E cientistas brasileiros descobriram uma nova forma de detectar a febre amarela. Esse estudo também concluiu que o vírus sobrevive mais tempo do que a gente imaginava. Infelizmente, e esse avanço vai dar mais segurança agora aos futuros diagnósticos da doença. Os estudos foram feitos em um homem de 65 anos. Ele sobreviveu depois de ser infectado pela febre amarela em Minas Gerais. Como a gente já tinha aqui nessa unidade um acompanhamento sobre a presença do vírus Zika, por exemplo, no sêmen e na urina de pessoas, a gente aplicou essa mesma metodologia no caso desse paciente. Isso foi surpreendente porque realmente a gente encontrou o vírus na urina e no sêmen do paciente. Os pesquisadores acreditam que o vírus no sêmen se deve ao fato dele ser expelido pela uretra, assim como a urina. Mas isso não indica que ele seja transmitido por contato sexual. Isso teria ficado muito óbvio desde o começo do século passado, se tivesse um componente evidente epidemiológico de transmissão sexual. Isso não acontece com febre amarela, a gente não tem um histórico disso. Até então, a única forma de se comprovar que uma pessoa havia sido contaminada era pelo exame de sangue. A nova descoberta não só traz mais facilidade, como também mais segurança aos diagnósticos e reduz possíveis falsos negativos. Outro resultado importante foi a constatação de que o vírus da febre amarela sobrevive bem mais do que se imaginava, pelo menos 21 dias, ou seja, 3 vezes mais tempo na urina do que no sangue. O estudo foi publicado numa revista da Agência de Proteção à Saúde do governo dos Estados Unidos. Dados do último balanço do Ministério da Saúde revelam que até agora 353 casos foram confirmados. Outros 423 ainda estão em investigação. 98 pessoas morreram entre julho de 2017 e fevereiro deste ano. Minas Gerais, São Paulo e Espírito Santo são os estados mais afetados pela febre amarela. Confirmação de que a pessoa de fato foi infectada pela febre amarela vai ficar mais robusta, vai ficar mais bem alicerçada em evidência científica. Lucas leva uma vida normal depois de ter sobrevivido à doença. Ele atribui a cura ao diagnóstico rápido. No primeiro dia, dor no corpo e febre, logo cedo. Eu acordei e já acordei meio ruim. Aí fui passando um primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, quarto dia. Aí já fui pro UPA, já estava vomitando. Aí já começou a piorar bastante. O marido dessa empresária também se recuperou da febre amarela. Depois de tantos momentos de angústia, a família hoje está aliviada, mas faz um alerta. Tem algum sintoma que pareça, corre. Porque eu acho que isso foi muito válido para ele. Ele teve o sintoma 2 horas depois, ele estava no hospital.